gente, aqui em Jundiaí hoje eu estou com o diretor mundial da Mercedes, Rold Marquardville. Isso? Rold. Isso. Perfeito. Rold, Mercedes-Benz é uma paixão mundial. Mesmo. Grande. E tanto que eu tenho uma. E a gente sabe que é o sonho de muitos indivíduos. Como é para você estar com essa marca nas mãos no mundo inteiro? Para mim, uma coisa fantástica. Porque, como criança, uma das sonhos foi: eu quero dirigir um Mercedes. E com mais que seja, eu quero um Mercedes. E para trabalhar hoje para a Mercedes, eu agora com mais de 25 anos, é fantástico. E aqui nas nossas linhas dos veículos muda bastante nos últimos anos. Sim. E com esses veículos que são agora mais jovens, com mais emoções, aqui no mercado Brasil, eu acho que nenhuma outra parte do mundo tem essas emoções que vocês, brasileiros, eu acho. Esses veículos são perfeitos para as emoções aqui dos brasileiros. Bem, gente, não tem mais o que dizer. É sucesso, é Show VIP e vamos para o evento. Roda aí. Gente, aqui na inauguração da Mercedes em Jundiaí, eu estou com o Dirley Dias, que é gerente de vendas e produto. Dirley, nós estamos aqui com um produto que, como disse o Holder, é apaixonante. Chama-se Mercedes-Benz. É uma marca inconfundível e é um carro que é o sonho de muitos dos consumidores. Sim. E você, hoje, cuida da parte que é mais complicada, é vender o carro. Num mercado que é bom e é ruim ao mesmo tempo. Sim. Como está sendo para você a inauguração dessa marca aqui em Jundiaí, dessa loja aqui em Jundiaí? Bom, a sua pergunta é complexa, tem que ficar aqui 15 minutos falando. Mas... Não, é muito tempo. Vamos, vamos lá, rapidamente. O sucesso de uma marca tem alguns pilares. Sem dúvida nenhuma, portfólio, que é produto, é uma delas. Ou seja, estar com toda a linha de produto renovada, com carros extremamente bonitos, extremamente novos. Nós temos a linha de produto mais nova no segmento. Todos os nossos carros têm no máximo 2 anos de que foi lançado. Ajuda bastante. Então, ter um bom produto facilita a vida de vendas, sem dúvida nenhuma. Nós temos que ter um outro pilar, que é rede de distribuição, quer dizer, a ampliação da sua capacidade de chegar e estar próximo do cliente. Para a venda e para o pós-venda é importante. Claro, então nós estamos fazendo hoje a inauguração de mais um concessionário em São Paulo, em Jundiaí, que faz parte da expansão da rede de concessionários para a gente estar mais perto na venda e no pós-venda dos nossos clientes. Então, ter um ponto, né, para venda é importantíssimo. Nós temos que ter promoção, ou seja, nós temos que ter propaganda, nós temos que anunciar, dizer quais são os nossos carros, enfim. Nós estamos tentando cobrir a lei do marketing, né, os 4 P's, claro, da melhor forma possível. Algumas coisas estão na nossa mão, como é o caso do produto. Algumas coisas estão na mão de parceiros, como é o caso da rede de concessionário. Estamos estabelecendo um novo parceiro aqui. Bem, gente, é sucesso, é Show VIP para você neste início de festa maravilhoso e nessa inauguração de um produto que é um sonho. Roda aí. Eu estou aqui com Carlos Forqueto, diretor de operações desse novo trabalho que está sendo realizado aqui em Jundiaí, com essas coisas lindas e maravilhosas.
Melhor que isso, só mulher bonita, né, Carlos? Só mulher bonita, só mulher a bonita. Gente, nós que somos apaixonados por carros de luxo de Mercedes, sabemos que melhor que isso, só mulher bonita. Porém, hoje vocês estão abrindo um mercado que é o mercado no interior. E no interior tem gente apaixonada por isso. Claro. Como é que surgiu a ideia de trazer para Jundiaí isso? Jundiaí é uma cidade grande, né? Com um potencial para esse mercado premium bastante interessante, uma cidade em pleno desenvolvimento e que esse mercado necessitava da marca Mercedes. Para os apaixonados, para quem gosta de automóvel, é a marca que faltava na cidade. A gente sempre imagina que às vezes um carro desse você não pode ter a condição de comprar. Aí é que eu acho que as pessoas se enganam, porque o fato de você chegar e ver, porque é Mercedes, porque fulano que é rico tem uma Mercedes, porque ciclano. E eles não chegam a entrar numa agência por causa disso. O que, que você diria para eles? Eu diria para que todos que gostem de automóvel, que gostem de Mercedes-Benz, venham à nossa concessionária. Nós temos os mais variados preços de automóvel. Mercedes-Benz não é um carro tão elitizado que não possa ser adquirido por qualquer camada da sociedade. Estaremos aqui de portas abertas, todo mundo é muito bem-vindo para conhecer os nossos preços e a nossa marca. Bem, gente, nada como vir conhecer uma Mercedes-Benz. Então, fiquem com a gente que já já tem mais. Roda aí.